Então ele vai. Vai. Tá perguntando o nome dele já. Lucas, Thiago, Lucas Eduardo, Thiago Jesus. Lucas Eduardo. Não,
cansado do Thiago, não bateu peso, ficou 3 quilos acima dele, então é uma luta improvável para a criança, né? A diferença de 3 quilos. O Luquinha aceitou a luta com ele aqui para que o Thiago não faça sem lutar. Então são dois campeões que eu tenho dentro da minha equipe aí, dentro do Craft Team. Boa. Aí.